Oi, gente. Então, hoje eu vou ensinar a fazer um slime muito bom, que eu espero que dê certo. Não liga para esse copo não faz parte. Primeiro você vai pegar água boricada. Se eu pudesse pausar, mas eu não consigo pausar. E vai colocar num copo, tipo assim. Aí você vai encher assim, o tanto que você acha que você vai gastar. Você não sabe o... Pai, tá quase. Acho que tá bom. Eita. Aí, abaixa um pouco. Pera aí. Aí eu pego aqui o bicarbonato de sódio. Ai, meu Deus. E coloco. Ai, acho que foi demais. Vou colocar mais água boricada. Tem que colocar pouco bicarbonato. Tipo, ai, pouquinho. Ai, meu Deus, eu não consigo gravar. É tipo, deixar a água mais ou menos assim. Mas antes de fazer o slime, aí você deixa ele aqui descansando. Aí você vem aqui, né, de boaça. Pega a cola, tô usando acrylex. Olha minha camiseta, que linda. Meu Deus. Aí você coloca o tanto que você quer de slime. Acho que tá bom assim pra mim de cola. É mais ou menos o tanto que você quer de slime. Aí, tipo, tá assim, né? Aí você vem aqui e pega a espuma. Eu tô usando essa Slime Mania, que é a algodônica. Aí você mexe muito e a minha já tá acabando. Ó, minha já tá acabando. Mas você tenta colocar. Pode espuma de barbear. Eu recomendo você usar espuma de barbear em vez de não usar, mas se não usar não tem problema. Aí você vem aqui, ó, mexe bem, deixa parecer um chantilly. Você mexe muito, até ficar bem homogêneo, assim, sabe? Tipo, parecendo um chantilly. Um chantilly menos chantilly, um chantilly um pouquinho mais líquido. Ó. Conseguiu entender? Aí você vem, pega hidratante. Eu uso esse aqui 48 horas, a Nivea, que eu comprei por R$17. Ai, a luz tá bem bostinha. Eu vou ligar a luz daqui, que ó, ninguém merece fazer vídeo com luz apagada, né? E eu recomendo vocês fazerem numa mesa, mas como eu tô muito cansada, eu estou fazendo no sofá mesmo. Aí você abre aqui.
coloquei esse pouquinho, vou colocar um pouquinho mais, só pra vocês conseguirem ver direito. Então, gente, são 48 horas livre. Eu peguei esse aqui escuro mesmo, que eu acho melhor. Frisado. Os outros são, tipo, pra peles, assim. Aí, tipo, eu peguei um que praticamente não tem pele, essas coisas. Tipo, os outros eram castanhos, não sei o que lá. Não lembro, gente. Mas eu peguei. E olha como está lindo, meu Deus. Aí vem aqui, ó. Pega o glitter dourado que eu comprei R$5 o quilo aqui, né? Isso aqui não, né? Mas veio muito. Já gastei. Olha isso, tipo, mano. É muito lindo, meu Deus. Ele é mais feio, mas tipo, aqui tá muito bonito. É mais escuro ele na realidade. Ai. Ai, eu venho aqui tanto, qualquer coisa, ó. Coloquei essa quantia de glitter. Aí mexe, mexe, mexe com as mãos. Mexe, mexe só com as mãos, porque com os pés vai dar meio errado, né, amigas? Aí mexeu, mexe bem. Até o glitter misturar bem. Aí você vem aqui, pega uma misturinha de ativador que estava descansando e você vai ver que ela vai ficar mais clara. Aí é melhor. Aí você vem aqui, coloca pouquinho. Eu coloquei mais pouquinho. Aí você já mexe, ó. Tá vendo que já deu uma coisa? Aí você mexe mais. Eu não sei o que eu faço, é que tá ruim de gravar aqui. Ai, sujei meu dedo, meu Deus. Olha isso. Eu já tô provando. Eu sujei meu dedo. Ó, peraí. Tá, a filmagem tá meio ruim. Ai, meu Deus. Minha cara tá horrível. A imagem tá meio ruim, né? Porque eu não consigo mexer só com uma mão direito. Ai, eu não sei o que eu faço. Ai, não dá pra ver assim. Aí você coloca pouco ativador na primeira vez, tá, gente? Não coloca muito de uma vez, não. Aí você mexe bastante. Ó, agora eu vou colocar um pouquinho mais de ativador. Me desculpe que se você me acompanha no canal mesmo, que coisa que eu acho que não, né? Porque eu tenho muitos poucos seguidores. Eu recomendo você. Quer dizer, eu peço muitas desculpas para você, que eu estou muito tempo longe deste canal, né? Que não gravo vídeo aqui, acho que 1 ano. Mas, gente, sabe por quê? Porque eu tô em redes sociais. Se você não me segue,
TikTok, é Stranger Things. É Instagram, CityLovers11, é SME Slime Desenho, é Mari Mariana Francine. E, gente, a coisa mais linda do mundo, a Mari Maria tá grávida. Aí eu coloquei quase todo o resto, né? Porque não tinha muito. Aí, tá vendo? Tá vendo isso aqui, ó? Não confia muito nisso, não. Você, ó, porque, ó, gruda. Aí você faz isso aqui, você mexe. Mexe bem. Você deve estar me chamando de burra aí na sua mente ou na sua casa. Deve estar falando, pega logo com a mão, pega logo com a mão. Calma, gente. Isso aqui gruda, eu já fiz isso muitas vezes, tipo, grudou na minha mão, ó. Tá vendo que ele ainda tá pegajoso? Agora que eu vi que ele não tá mais pegajoso, eu tiro, tá vendo? Eu acho que eu coloquei um pouco demais de ativador. Mas eu não coloquei a ponta de ficar dura, eu coloquei a ponta de ficar meio digle. Meio digle. Ai! Acho que tô filmando reverso. Ao contrário. Ó, gente. Ficou um pouco bastante de ativador, mas ó, o slime ficou bem bom. Pera aí, eu vou colocar o resto de ativador aqui, ó, sobrou bastante. Agora eu vou colocar vocês aqui. Aí tem um pouco de ativador, né? Porque ela ainda tá um pouco lenta. Ai. E o hidratante deixa, tipo, ela meio que com um estilo digle. Não sei se vocês me entendem. Vou colocar mais espuma. Aqui, ó. Ah! Aqui eu coloquei. Acho que vou colocar também. Ai, gente, eu tenho que gravar de pé. Me desculpe que eu tô gravando, tipo, tudo de pé e tem que ser deitado. Mas é que, gente, não consigo gravar deitado. Eu não tô com gente aqui pra me ajudar aqui a gravar. Ai. Ai. Então, gente, outro vídeo eu posto o resultado dela, tá? Pra não ficar muito longo. Tchau! Se inscreve no canal, deixa o like e me acompanha que agora eu vou voltar a postar bastante coisa. E beijo!